Mano, não dá nem pra evitar. Do lado da sua casa você não pegou. Essa aqui é a bandeira? Pode levar pra lá a bandeira? Bandeira? Olha o que deu, que bonitinho. É louco, tio. Show de bola, hein? Diminui mais, Godoy! Nossa! Eu não vi! Gira, gira, para não. Para não. Vai girando. Careca, faz a curva pra cá. O olho que está embaixo,
aceitou. Continua girando, galera. Por favor. Roda aí, boi! Roda o balão, seus viados! Ah, tá. Só tem eu filmando. Preferência sou eu, hein? Roda, roda!
bojar o bagulho agora. Acender as lanterninhas. Não puxa pra lá não, Gordela. Gordela, Gordela, não puxa pra lá não, pô. Gordela, deixa sair. Tem a árvore aí, ó. Deixa ele subir. É só pra cima. É só pra cima, Gordela. Saindo agora, 15 metrão, Fênix. Aê, caralho! Sai aí, 15 metros, caralho!
Vem aqui com o balão.